Eu descobri que meu namorado tem uma esposa. Sim, é isso mesmo. Meu namorado é casado. Eu descobri isso há poucos dias. E resolvi vir expor essa minha situação para vocês, depois de muito conversar com amigas minhas e, coincidentemente, presenciar uma amiga minha sofrendo por causa de uma traição. Então, eu pude ver o tanto que isso machuca, o tanto que isso destrói uma mulher casada quando ela descobre que o marido tem um amante. No meu caso, foi o contrário. Eu também fui enganada, né? Não sou casada com ele, porém estávamos namorando intensamente e eu achava que ele era livre, desimpedido, né? E que ele estava só comigo. Só que não era o caso. Então, vou expor para vocês. Para nós mulheres entendermos a necessidade de cada vez nos unirmos mais, de conversarmos mais e de não normalizarmos mais esse tipo de situação. Então, o meu namorado é um homem de 42 anos, de Porto Alegre, que está em São Paulo a trabalho. Desde quando nos conhecemos, vivemos momentos bem intensos e até então bem legais, bem apaixonados, sabe? Ele conheceu. Eu ia falar praticamente, mas eu acho que ele conheceu todos os meus amigos em São Paulo. Ele foi na casa de um amigo meu, comigo, como meu namorado. Ele foi no The Town comigo. Só que a sorte dele é que eu só vejo essas redes sociais, né? Eu gosto de utilizá-la para algo maior. E esse é o caso, né? Então ele se sentia talvez confortável, assim, ela não vai fazer stories, ela não vai tirar uma foto, ela não vai querer publicar. Lá no The Town, eu não deixei o fotógrafo tirar uma foto dele comigo. Então ele estava vivendo uma farsa, ele vive uma farsa com a família dele em Porto Alegre, né? Que ele estava lá agora para o aniversário de 6 anos do filho dele, que inclusive eu comprei um presente para o filho dele. Então, para vocês terem uma ideia, o tanto que eu também fui enganada.